Então bora lá. Começando mais um vídeo aí, ó. Os caras já estão aqui já. Estamos na fila. Enquanto brasileiro de som automotivo e rebaixados. É minha hobby. Quicando. Junão. Até o velho ter vergonha ver, ó. R4 equipadora. O Wilson já tá ali resolvendo os pepinos. Manda a garrincha ali atrás. Os caras já tá aqui, ó, engolindo o som de todo mundo aí, Júnior aí, ó. Chama! Chama, vai! Isso é vida! Esse cara não alivia não, é bagaceira. Saveirinho no chão ali, ó. Eu te acompanho. Moço, o Júnior já botou o pessoal tudo pra calar. Os sofá, Júnior. Eita, Júnior. Bagaceira, sou bagaceira. Encontro brasileiro de som automotivo e rebaixados BSB. Tá só começando, tá só começando o evento aí, ó. A equipe de som de qualidade já chegou aqui já. Vou fazer aquela cobertura aí. Aí, ó, som de qualidade BSB. E você que não é inscrito no nosso canal aí, já aproveita e já se inscreve, já deixa aquele seu médio like aí, que está só começando o freio, viu? E é bagaceira. A frasão aí, ó. Não vai me dar o dele, eu vou botar essa roda bem aí, ó. O velho já começou ali já, ó. Chama! Rapaz, a chuva que tá vindo aí, ó. Tu é doido, velho. Quando ele vira a bunda e começa a tirar. Eu paguei, vai. O fogão já até montado ali, ó. Bora. Tá começando. Fé em Deus que ele é justo, irmão, nunca se esqueça. Na guarda, guerreiro, levanta a cabeça. Truta, onde estiver, seja lá como for. Oi. Eu falei forró, e chorou, papai! Minha CD. Só
Já começou a entrar os carros aí. Mas a próxima fila é entrar, ó. E como é que nós veio? Veio de mudança. Bob do véi. Som do Leandro, que o Leandro tá sem carro. Vamos fazer zoada lá dentro. Pra tocar o terror. Pra quê? O gerador pra tocar o terror, galera, que filho de uma égua. Eita! Aí, ó. Agora é nós, agora é nós. Bora, bora, velho. Pega o controle do paredão e aumenta no dado que está aqui, é o trator. E lá vamos nós, agora é a nossa vez. E aí, velho? Ei, velho, tem cachaça aí, tem? Tem não, tem no bucho. Ei, galego, recebe vergonha. Oi? O ingresso tá onde? Tá aqui no carro de trás. Tá no carro do Golf. Valeu. Ali, ó, tá aqui, ó. Vamos encostar pra cá. Aí nós temos que descer, viu? Tem que descer? É. Vamos descer aqui agora. Do outro lado aqui vai encher muito, não? Não, bota bem aqui aí, ó. Só esperar os boi ali agora. Pode deixar ali, pode deixar ali. Eu tô esperando o outro. E lá vamos nós. Eu boto o Golf bem aqui, ó. Vai ter que ser. Chama, papai. Estamos dentro do evento, hein?
Do jeito que a gente gosta. Já dizia o Dandan, hein? Sagaz demais.